A gente tá em Tic-Teco. Eu nunca fiquei aqui. A minha tia Lassandra, ela já veio aqui. Então a gente vai ver muitas coisas. Então vamos ir? A gente tá esperando o ônibus. Olha o ônibus chegando ali. Vai ser muito legal. Vamos andar de ônibus da Disney. Só temos nós. Será que vai rolar esse campfire? O ônibus deixou a gente nesse ponto aqui, 1500. E agora a gente vai atravessar a ponte para chegar lá no local do show do campfire. O que é s'mores? Que eu não sei. Tá, vamos ver. Vamos ver se tá. Susanna, don't you cry for me. Come from Alabama with the banjo on my knee. E a gente fica aqui sentado, aguardando os tic-tac passarem. Eles vão tirar foto com cada família. Enquanto isso, a gente curte um showzinho country. Algumas crianças ficam ali na fogueira fazendo marshmallow. Muito legal. So ladies sit down and the guys please stand up. Os hombres, right? And you know it, shout hooray! If you're happy and you know it, shout hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray! Vai lá, filha, como é que faz s'mores? Me mostra. No, you got out too? Chocolate, biscoitinho, marshmallow. Wyoming, that's quite a ways Pra away. gente. How many people from Wyoming tonight? Marshmallow aqui. How many people from Florida tonight? Okay. I don't know what that means. Over here, I heard you. Where are you from? Country roads take me home to the place where I belong. Tell me where you're from. Mountain mama, take me home. Gente, eu acho que não era pra fazer isso. Mas ele ficou mole. Ficou mole, tostado, né? O seu tá mole, prova. Prova. Agora a gente vai fazer os s'mores, ó. Você pega um biscoitinho, coloca o chocolate, coloca o marshmallow derretido. Tá quente, filha? E bota outro por cima. E bota o outro biscoitinho. Ai, isso com sanduichinho, delícia. Jesus, que gostoso. Prova, filha. Nossa, que delícia. Vai, vai quebrar aqui. You put your right arm in. O que você achou? You put your right arm in. That's what it's all about. Your left leg. Quer marshmallow puro? Left leg. You Então put vai. your left leg Agora in. não gostou. Now's the time to say goodbye to all our company. Help me spell M-I-C. What's next? M-O-U-S-E. Let's hear it for Chip and Dale.
Who's a gorgeous photo? You are. Oh, but we have to go. Joana não ficou muito fã do marshmallow na fogueira, não. Pediu o pacote e tá aqui sentadinha comendo ele frio mesmo e assistindo ao filminho que tá passando agora. I'm fine. Agora a gente tá voltando pro local onde a gente tem que pegar o ônibus, que é ali na frente. Comecei a tomar umas mordidas de mosquito. Mas o filme continua. E tava rolando o filme lá, tava passando Descendants 2, Joana queria ficar pra assistir. Olha aqui que legal, tem uns espaços pro pessoal que tá no hotel fazer churrasco. As churrasqueiras aqui nos condomínios são assim também, essas compartilhadas. Aqui no Fort Wilderness, um hotel da Disney bem pertinho do Magic Kingdom, que é onde acontece o Campfire Sing-Along, a fogueira do discoteco. Verdade. Campfire é uma experiência gratuita, Chiquita. que não precisa ser hóspede da Disney. Gente. Qualquer um pode entrar e participar. É uma experiência muito legal, onde tem 2 fogueiras para você assar marshmallow. Tem marshmallow sendo vendido aqui, ou você pode trazer também, comprar no Walmart, que é mais barato. E tem gente que traz outras coisas também. Salsichão, queijo, pão. Dá pra tipo jantar Já aqui, faz a né? janta aqui, já escutando uma musiquinha. E é uma experiência super legal para quem tá com tempo na viagem. E as crianças adoram, né, Joana? Eu acho assim, se você tá vindo com aquele clima de explorar os parques, vai de um parque pro outro, do parque pro shopping, do shopping pro Walmart, não é pra você. Agora, se você quer uma experiência diferente, já veio aqui muitas vezes e quer fazer coisas diferentes e legais em Orlando, eu acho que você vai adorar só de estar no hotel, de passear pelo hotel, que é super gostoso. Então, se você acha que esse é o perfil da sua família, inclua no seu próximo roteiro, que eu tenho certeza que vocês vão curtir muito.